digital. Antigamente, tá ligado, parceiro? As lágrimas já regaram meu sofrimento. E hoje em dia, parceiro, a dose de Xandão rega o meu sucesso. Um brinde a todos os aliados que colam junto ao meu crescimento. Nós estamos juntos. Levanta o copo pro alto e faz um brinde à prosperidade, parceiro. Quem vem lá é o toque, só cabe enrolado. Fuga na VT que é só perdido e grau de lado. Henrique loucão, na quebrada tem conceito. Sem cap, sem nada, puxa X tesão no peito. Aí sim, hein, galera. Tá ligado? Atenção, tá tendo muita moto. Se não ter cuidado, a pessoa bate. Meu óculos ali, tá ligado?
Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.